Foi tudo! Olha lá! Então como é que é? É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É a hora! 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 Dito! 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 Obrigado. Aí o Miguel Ortiz aí. Parabéns, Dito! Deixando eu não sei onde que é nenhum. Beleza. Sofia. 75, Dito. É. Parabéns, obrigado. Amém, Jesus. Só você segundo. Ai, que essa cara mais linda. Parabéns. Que Deus abençoe o Senhor. Muito saúde pro Senhor, tá? Que Deus abençoe muito, Senhor, tá? Só um minuto, por favor. Deixa eu acertar. Peraí. Fica bastante firme, viu? E sorria bastante, viu? Deus abençoe, viu? Tô ficando velho. Tô ficando velho. Tô ficando bonito. Nossa! Parece que foi ontem, né, Raquel? Quanto? 77. Ah, esse moço tá na forma. Ela que não tá com o time aqui na rede de agora, ela tá falando de cinco pra botar o seu nome. Vamos ver o que é isso. Thank you.
Mais tarde! Então dá para quem? Vamos ver o primeiro pedaço para quem que nós vamos dar? O primeiro pedaço para quem que você vai dar? Primeiro pedaço, Vitor. Para quem? Para quem que você é mais querido seu? Olha aí. Eu? Renato? Renato? Ah, eu? O Renato, putado? E viva, Renato! Viva! Gostou da festa? Não vai solar, não. Gostou da festa? Gostou da festa? Tá gostando da festa? Tô. Tá feliz? Tá ótimo. Ai, que bom, então, viu? Depois você vai assistir, tá? Comemorar. Tá bom? Meu Deus, depois você vai assistir seu filme. Estive presente no aniversário do grande amigo meu, da infância, em 1949, quando estudávamos juntos no Derbal de Paula Ferreira, do Dito, muito amigo. Dito, além de ser um bom aluno, e também foi um grande irmão do Santíssimo, deixou seu nome na Igreja Matriz. Parabéns, Benedito, pelo seu aniversário, muitos anos de vida. Estou muito feliz de ver você com perfeita saúde. Eu louvo a Deus por mais um ano de vida do meu tio. 75 anos. O que mais eu fico alegre, que ele lembra e adora Itapetininga, a terra das escolas, e todas as figuras, todas as pessoas populares, ilustres, que marcaram um grande trabalho em prol da nossa cidade e região. E este ano foi uma luta muito forte devido à saúde dele, mas Deus sabe todas as coisas e ele nos deu vitória para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. E agradeço a Deus porque ele tem colocado pessoas nas nossas frentes para abençoar o tio Dito. Com certeza o teu Dito deixa o nosso coração muito alegre com as suas brincadeiras, com as suas diversões e até com as suas cantorias aqui em casa. Com certeza até aqui o Senhor nos ajudou. Teu Dito, Deus abençoe em nome de Jesus.